nesta quarta-feira. Juntos, Jesus, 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. São Miguel Arcanjo, rogai por nós. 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 Terceiro mistério. Arcanjo Miguel, libertai. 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 Quarto mistério. Que os anjos e arcanjos libertem. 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 E o quinto mistério. Obrigado, Jesus. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Arcanjo Miguel, libertai.